As coisas que compõem o mundo material são constituídas por variadas combinações de aproximadamente 100 elementos químicos, nada mais do que isso. Muitas perguntas ecoam ao longo do tempo, um universo de perguntas. Entre elas, a pergunta original: como surgiram tantos elementos químicos? A teoria mais aceita atualmente pela comunidade científica explica que tudo o que existe hoje, a matéria, o espaço e até mesmo o tempo, veio de um minúsculo ponto. Um minúsculo ponto. Incrível, não? Big Bang. Esse é o nome da famosa teoria que explica a evolução do universo, desde os primeiros instantes até hoje. E é também a base de outras teorias sobre o futuro do universo. Pela teoria do Big Bang, se o universo todo veio de um ponto, de um início comum, então tudo o que conhecemos na história do mundo e da vida também surgiu no mesmo lugar, ao mesmo tempo. Podemos dizer que a ideia de todos nós termos uma origem comum encontra amparo na teoria do Big Bang. Um dos primeiros homens a formular uma teoria de que o universo teria se originado de um átomo primordial foi um padre, o belga Monsenhor Georges Lemaître, em 1927. Einstein não concordava com Lemaître, até Edwin Hubble comprovar experimentalmente, em 1929, que as galáxias se afastavam cada vez mais rápido umas das outras. Ora, se as galáxias se afastam cada vez mais rápido, é possível imaginar o movimento inverso, voltando e voltando no tempo, para conceber a hipótese de que no passado tudo estaria unido. A união de tudo em um único ponto é a base da teoria do Big Bang. Então, todos os elementos que formam as cidades, os objetos e o corpo desta pessoa estiveram um dia juntos, de outra forma, no início de tudo. Mas para chegar até aqui, foi preciso atravessar cerca de 13,7 bilhões de anos de história. E como vocês podem imaginar, muita coisa mesmo, aconteceu durante este tempo. Do momento zero até uma ínfima fração de segundo após o Big Bang, todas as forças da natureza estavam unificadas. Era a chamada época de Planck. As leis da física, como as conhecemos hoje, não existiam. E era muito, muito quente. Toda a matéria e energia do universo estavam confinadas em um espaço aproximadamente do tamanho do átomo que conhecemos hoje. Um segundo após o Big Bang, a temperatura já tinha baixado para 10 bilhões de Kelvin. Tudo acontecia muito rapidamente. E o que havia era uma sopa de partículas. Prótons, nêutrons, elétrons e outras partículas eram criadas e aniquiladas freneticamente. Os núcleos dos primeiros elementos químicos foram criados nesta época. Aos 3 minutos de existência, a temperatura já tinha caído para aproximadamente apenas 1 bilhão de Kelvins. O universo estava frio o suficiente para que prótons e nêutrons fossem estáveis e quente o suficiente para possibilitar a fusão nuclear. Prótons e nêutrons se fundiam um a um, gerando os primeiros elementos químicos. Os elementos químicos presentes no universo aos 20 minutos de existência eram predominantemente os mais estáveis: hidrogênio e hélio. A nucleossíntese primordial durou apenas 17 minutos. O que
que você consegue fazer em 17 minutos? Não muito. Após 20 minutos, a temperatura já era baixa demais para deflagrar os processos de fusão nuclear. Não deu tempo de formar elementos mais pesados que o lítio e a temperatura continuou baixando, baixando, baixando. Aproximadamente 300 mil anos depois do Big Bang, a temperatura chegou a 3 mil kelvins e ficou fresco o suficiente para que os núcleos capturassem os elétrons, formando átomos. Assim, ao longo desses 300 mil anos após o Big Bang, os primeiros elementos se formaram. Mas essa história não termina aqui. Na realidade, ela mal começou. Afinal, o tempo passa e tudo se transforma, inclusive o conhecimento. A menina vira mulher, a madeira carvão, o metal vira ferrugem, o trigo pão, o sol vira tempero, o sorriso alegria, o açúcar vira melado, a noite dia. O homem transforma a matéria,